Olá, hoje nós viemos falar sobre a cipermetrina Matsuda, um forte aliado do produtor rural no combate à mosca do chifre e também ao carrapato bovino. Cipermetrina Puron Matsuda é um produto com 5% do ativo cipermetrina, frascos de 1 litro e deve ser usado 10 ml para cada 100 kg de peso vivo. Tem 2 dias de carência tanto para a carne quanto para o leite e uma excelente ação no controle dos carrapatos e também no combate da mosca do chifre. É isso aí, hoje são as dicas da cipermetrina Puron Matsuda.